Atashi Vishnu, que não é um Kokushan. Então, Kima Kare. Kima Kare é Tori Minchi. Então, mix Kima, vegetable, Kima, chicken, Kima, mutton, Kima, dal, então, Kima, korage. Então, Kima, Tori Minchi, Kima, então, mutton, chicken, beef, dal, então, Kima Kare. Muito bom. Carossa, onaji jumbang, amakuchi kara, futsu, chu kara, karakuchi, ho kara, sore kara, jumbang kara. Cuma aneka shimasu. Tabete mite kudasai. Arigato.